Agora falar sobre oportunidade de estudo. O Instituto Federal de Mato Grosso do Sul está com 400 vagas abertas para 17 cursos de graduação em 10 municípios do estado. As inscrições vão até o dia 7. Tem vagas para Três Lagoas, viu? O Instituto Federal de Mato Grosso do Sul oferta 404 vagas em 17 cursos de graduação nas modalidades portador de diploma, reingresso e transferências interna e externa. Para Três Lagoas, estão disponíveis 61 vagas em 4 cursos de graduação. Os cursos ofertados pelo campus são os seguintes: 17 vagas em Tecnologia em Análise e Desenvolvimento de Sistemas, 12 vagas para Tecnologia em Automação Industrial, também tem a opção para Engenharia de Controle e Automação, com 17 vagas disponíveis, e 15 vagas para o curso de Engenharia de Computação. Além de Três Lagoas, o IFMS disponibiliza vagas para Aquidauana, Campo Grande, Corumbá, Coxim, Dourado, Jardim, Naviraí, Nova Andradina e Ponta Porã. As inscrições são gratuitas e já podem ser feitas pela internet, na página do candidato da Central de Seleção do IFMS. O prazo segue até o dia 7 de março. E no caso de candidatos às vagas destinadas a portadores de diploma e transferência externa, aí é preciso ficar atento quanto ao preenchimento do requerimento de inscrição e anexar os documentos digitalizados no ato da inscrição. Neste caso, os documentos necessários são os seguintes: RG, CPF, diploma ou certificado e histórico escolar do curso de graduação reconhecido pelo MEC, além do comprovante de matrícula recente de curso superior autorizado ou reconhecido pelo MEC, histórico acadêmico de curso superior com carga horária e as ementas das unidades curriculares cursadas. As inscrições terminam na primeira semana de março e a previsão é que o resultado final seja divulgado no dia 17 do mês que vem.